Os dois iguais. Nossa. Daqui a pouco... Não, não bate, porque é um... O urubu tá com as asas abertas, ele tomando um sol, ó. Tatu. Tem tatuzão aqui, ó. Tem esse tatu. Sim, você pegou aquela... Aquela busca assim de onde barro lá na... poste. Lívia. Papai, tem aí. Minhas netinhas brincando lá, aqui. Lá, acharam, achou o telefone. Nunca viram isso aqui, ó. Então elas estão se deliciando na linha de trem. Vai lá brincar com elas. Vai lá brincar com elas, vai. Quer ir lá, Helena? Dani, Lívia, espera ela. Duas casinhas de João de Barro lá no, no poste. Não vai, vale, você me empurrou. Que coisa, né? Que eles é maravilhosa, né? Minha netinha pegou uns parafusos ali que prende aquela chapa de aço ali na madeira. Nunca viu, então tá vendo pela primeira vez. Coloca aqui em cima pro vovô filmar. Coloca ali em cima ali. Coloca aí em cima aí. Esse parafuso aqui que prende aquela chapa ali, ó. Ó, Dani, ó. Eles trocam e largam aí, eu não sei nem porquê. Isso aqui tem um certo valor, né? Você achou quatro, Daniel. Parafuso que prende essa placa aqui. Ah, com a Helena, eu achei essa quatro. Essa placa de aço aqui, ó. Tá no... Esses não, estão novos, tá vendo? Eu achei quatro. Ah, não, esse aqui é três. Ó, ô Dani, eu tinha achado quatro, ó. Deixa ela por lá. O tempo tá vindo. Eu tinha achado quatro. Deixa ela por lá. O tempo tá vindo. O tempo tá vindo. Ô, Dó, é o negocinho ali. Vindo, tudo daqui a pouco. Vamos ver. Quer subir? Vem andar mais. O TEM não tá vindo, não. Vai, vó, pega. Vai, tá com medo. Do TEM? O TEM tá vindo, o TEM não tá vindo, não. Ele pode até vir, sim, daqui a pouco. Você tá com medo? Tá vindo é a chuva. Deu um chacoalhão na câmera aqui por causa de uma lagarta, caiu nela. O teu tá vindo. Olha o cocôzão aí. O teu tá vindo. Começou a chover, gente. O teu tá vindo. Até a chuvinha de verão. É. Aí é um sítio cercado aí, deve ser um... Parece que é bonito. Olha que, bonito, olha que nuvem bonita ali, ó. Fechado, ó. E tá começando a chover. Olha o barulho de, dos pinos caindo na telha. Vem, menina! Vem! Achei, mãe! Aí, ó! A Helena com medo de ficar pra trás. Aí, ó! Põe ali, ó. Essa aqui é a presilha, que prende a chapa no trilho, olha lá. Eles trocam e largam tudo jogado, quer dizer, jogado não, acho que eles vão voltar a recolher, né? Vamos tentar achar do outro lado. Que aí vou. Só de lá. Eu bem tiraram a caixa de abelha que tava ali. Aqui tinha uma abelha Europa arranchada, gente, ó. Aqui dentro, ó. Aqui não podia passar ninguém onde nós estamos passando, que elas atacavam. Mas na verdade, agora que eu vi, elas estão lá em cima, elas migraram, ó. Não é que tiraram não. Ó. Elas migraram, onde é que elas estão lá? Ó. Olha aquela abelha. Eles têm é aquele negócio que fica, vó? Ali. Eles têm, vó? Tem. Filha, ai. É uma abelha, filha. Lógico que tem. É, algumas não tem. Lógico que não, mas aquela ali é abelha com ferrão. Olha o tamanho delas. Ai, sai. Eu não quero ser picada muito. Oi. Estava aqui embaixo, ali, gente, passou lá pra cima. Vó! Vó!
Eu tô bem aqui do seu lado. A Lívia tá batendo em mim. Coisa feia, Lívia. Ah, não sossega. Mãe, passou bem na frente. Tá ah, não tem problema, não. Olha, vem ver as cabritas. Elas vão comer mato. Eu também quero ver. Vou, deixa sim, vamos ali, ali. Ali é... Acho que é melhor. Tem mais dois aqui. Mas é só esse pouquinho que você pegou? Não, eu quero ver se é esse aqui mesmo. Eu queria saber se era esse aqui mesmo. Como que chama cabrita? Sim? Tá bem na frente, sua avó. Que linda. Aí, ó. Mole. Olha lá, gente. Que bita linda. Acho que tá com a barrigona grande. Olha aquela lá, Cici. Aquela lá que vem vindo. É um, aquele lá é um macho. É uma fêmea, é as tetas dela. Nossa. É uma fêmea? É. Eu achei que era um macho. Nossa, eu não tô filmando é nada aqui. Tadinha. É uma fêmea mesmo, tá prenha. Ela grávida, amor? Ela tá lá aí. Quem que grava? Nossa, deve ter uns dois cabritos aí. Eu acho que tem, acho que tá mexendo. Ah, tá mexendo. Ela tá grávida. Só que de quem? Eu sei que é do cabrito. Olha o peitão dela, tá cheio de leite, Madalena. Ela tá grávida mesmo. Mas também a barrigona dela tá bem cheia. Vó, dói isso daí? Não. Eu vou saber. Ai, medrosa. Ai, medrosa, que ficou com medo. Ela tá atacando os outros. Ai, sim. Vira um besouro. Uhul. Tá grávida, hein? Não tem mais, mas não tem pra comer. Não, vô, não mexe. Não mexe, ó. Pode ir, ó. Sério, vô, não mexe não, não. Ela tem os olhos assim, ó. Ah, coçando, ah, coçando. coçando ela mesmo com o xixi. O que é que é, cabecinha? Que é muito mal. Vó, vamos pegar mais? Não, filho. Não sei se o dono vai vir me chamar atenção. Caiu! Porque tô... Vovô que jogou, filho. Vô, olha o quanto a gente aqui, já ó. Achou. Ah. Eu achei aquele velho que tá ali, ó. Ó, ah, filho, ó. Lívia, olha quantos eu achei, vem cá, olha aqui, achei todos eles. E olha lá o que eu achei, na verdade mais três aqui, né? Sai daqui, faz aqui, Lívia. Não, olha aqui, eu vou trazer. Ó, vem cá, vai lá pra ela. Ah, vou, eu também quero jogar. Ah, parece carinhoso, né? Ah, tá. Coloca a mão lá. Aí, vó, tá vendo? Ela quer mais. É o interesseiro. Vai lá pegar mato, Lívia. Lívia! Mais. Não é assim, não, filho. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Não se mata, não. Esse mato aqui, ó. Ó, esse aqui, ó. Posso dar um? Obrigado. Vai, Helena. Nossa, ela come rápido. Vem, Dani. Ô, Bita, quantos bebês tem aí dentro? Tem dois? Tem dois cabritinhos aí? Ó, lá vem o Cícero com um molhozinho de mato. Mais matinho que a Bita gosta. Aí, filho, ó. Vai, Helena. Ó, a Helena não tem medo, né, Helena? Olha aqui pra vovó. Aqui, ó. Vaquinha. Vaquinha não.
Vaquinha. Vaquinha. Eita, gente, cidade grande, as veio dar umas babadas. Tá com medo, Lívia? Abaixa aí, Lívia. Vai. Só ela que tá comendo, as outras não? Dá pra outra ali, ô, Dani. Dani, aqui, Dani, vem aqui, ó. Você dá pra... Ah, não, aí as suas. Ô, rei, rainha aí, ó. Ué, ela tem que comer bastante, né? Abaixa, Dani. Aqui, Dani. Ah, oh, deixa eu jogar. Era você dar pra ela, Dani, de pertinho. Não é pra jogar lá, Dani, é pra você dar pra ela comer. Tá com medo? Tá. E tem bastante cabrita lá dentro. Helena, você não vai, não. Madalena. Oi. Lá dentro tem bastante, lá. Tem. Tem um bode lá na frente, tá mancando ele. Tem bastante aqui, o pessoal vem aqui e alimenta elas com esse mato da própria, que tá na própria ferrovia aqui, ó, em volta, aquele capim lá, mato, sei lá, me chama, é mato, né, uma gramínea, não sei, olha lá, é mato. E elas gostam, olha como elas comem bem, ó. Minhas netinhas nunca viram, gente, acredita? Pela primeira vez, olha a alegria que elas estão. Um passeio simples desse. E pra elas é tudo, pra quem nunca viu, como elas nunca viram, né? Pessoal dá resto de laranja, bagaço de laranja, pra elas comerem, e elas gostam. Olha lá, quanto que tem. Só que enjoa, né? E aqui tá dando uma diversificada na alimentação delas. Gente, mas tá um sol que vocês não imaginam. E vai cair água, e água pesada. Olha o tempo. Olha o tempo, ó. É, o sol tá ardido mesmo. Tá bom, chega. Tá bom. Cadê a borboleta, filha? Ah, tô vendo. Eu ia pegar. Ah, tá. Ia pegar. É, quando eu morava na predeira, eu peguei. Na predeira não, pedreira. Maritaca. Mas gosta, né? Uma experiência que eles nunca tiveram. Então? Que elas nunca tiveram. Mas aquela lá, ela pega dos outros, ela não deixa os outros comer, bem. Ah, mas ela também precisa comer maior, bastante, né? Tá prenha, né? Tem esse daí não, razões. Helena, esse não. Esse não, porque a gente... Se bem que elas, se elas não comeram aí, porque elas não comem, né, Cícero? É porque não tem como elas pegarem desse tipo de mar. Aí, ó. Esse daí elas não comeram... É porque elas não comem. É, não. Esse aqui não. Esse mata aqui não. Esse aqui é guaxuma, né? Não é não. Esse aqui, Ah, não. Não é guaxuma, não. Tá aí, ah, esse aqui é maria sem vergonha. Dá aquelas florzinhas amarela, vermelha. Não come, não. E aquele... Isso não é guaxuma. Madalena. Eu queria andar ali dentro. Esse aqui não é de fazer vassoura, não, bem? Eu acho que é sim, hein? É de fazer vassoura, sim. Acho que é, mas eu não conheço. Parece diferente daquele... É de fazer... Vassoura sim. Ah, acertou. Não falou. Falei sim. Tem as vaquinhas lá em aí, cima. Tá. Casa dos ferros.
dele. Tá mexendo, vô. Tá respirando, né, filha? O que você quer? É. Vou dar de colocar a mão. Tá pesadona, hein, Cícero? Tem que comer bastante porque tá tendo filhinho, né? É, aí sai, sabe por onde? Será que tem três aí? Quero. É pra ter uma barrigona desse jeito? Ela tá bem prenha. Ah, eu tô fazendo cocô! Menina, não precisa falar, linda. Ela tava comendo isso. Tatu. Antiga estaçãozinha de trem que liga. Que fica no lugar, esse bairro do Tatu que está indo para Campinas. Não é que liga não, está nesse pequeno povoado, por nome Tatu. E essa estrada de ferro aqui sai de Limeira e vai para cá sentido Campinas. Pronto, agora falei certo. Aí. Irmã Giane, só que aqui não passa trem tão fácil não, viu? Se vir um aqui hoje vai ser um milagre, porque hoje é dia das mães e o pessoal tá tudo em casa, parabenizando as mamães. Pode ser que passe algum trem, por um milagre passe algum trem. Nem todo mundo fica em casa, tem gente que precisa trabalhar, né? Tem ovelhas ali também, acabando de chegar. Olha a lã daquela, que situação que está, gente. Devia tosquear ela, né? Não, Liga, tá falando. Olha só a situação daquela lã. Ou daquelas lãs naquela ovelha. É uma ovelha mesmo, eu tô vendo lá bem, ó. Uma fêmea mesmo. O que tá vindo lá é um bodinho, mas é um futuro bode, ó. Lá é um futuro bode. Espera aí, é um bode mesmo, né, bem? Tá vindo lá, né? É, pelo jeitão é mesmo. Vô, aquilo é um macho? É. Olha o bodinho, é um bode isso aí, bem. Isso é um macho. Isso aqui é um macho. Ah, não consigo. Cocô! E bichão é bonito, hein, bem? Tamanho do Uber dessa. Cícero. Olha que coisa mais linda. São grandes, a orelha dele é miudinha. Quase que ele não tem orelha. O bode que quase não tem orelha. Eu nunca vi um bode quase sem orelha. Mas aqui ele tá em formação também, bem. É um molecão ainda. Ué, aquilo ali é uma fêmea? Assim. Olha aqui, Lívia. A fêmea tem bem rapidinho. Olha o tamanho da orelha dessa. Parece um abanador, ó. Mas é bonita assim com a orelhona. Agora o bode com a orelhinha pequenininha. Eu vou de bebê. Olha o tamanho das orelhas. Das orelhas dessa e do bode. Olha o tamanhozinho da orelha do bode, ó. Sim, foi lá. Ah, bem. Olha lá. Claro. Tô fraco. Branca. É. Albina. Albina. Querendo? Sai daí, bode. Eu mal vejo. Você não tá vendo o cabelo? Ah, eu quero aproveitar. Que isso, bode? Vai, voa logo. Mexi nessa tábua aqui, gente. Dá uma olhada só o que aconteceu. Só deu uma mexidinha, só pra ter uma noção, hein? Aqui de baixo, ó, a festa, ó. Já vem do meu pé aqui, ó. Ó, meu pé tá aqui, ó. Cadê meu pé? Sumiu? É doido, é? Ah, tá aqui. Meu pé tá aqui, as formigas ali, ó. Cícero, será que não vai vir mais? Assim, eu não sei discernir qual é o macho. Ah, nem eu. Nem eu. Mas é, tem gente que fala. O pessoal, deixa no comentário. A Madalena fez uma pergunta pra mim que é verdade. Ela não sabe discernir quem que é macho e quem que é fêmea das galinhas da Angola. Eu também não sei, portanto eu quero aprender. Quem tem esse conhecimento, passe pra gente, pra mim não ter que procurar no YouTube, tá bom?
Parece um caminhão de japonês, tudo igual. Só muda só a pena lá, lá. Eita, o bode caiu, coitado. O que ele foi fazer lá? Você tá mancando. Então já tá machucado e vai fazer graça ainda? Aquela ovelha, o que ela faz pra comer, bem? Uma cabrita, cabrita, né? A cabritinha, é o que ela tá fazendo pra comer, não, ó. Ovelhinha. Uma ovelhinha mesmo? Não, bem, um cabritinho. E agora, ovelha ou cabrito? Cabrito. Eu acho que é uma ovelhinha. Cabritinho, bem. Não, é pra deixar. O quê? Eu que mandei essa ovelha. Gente, olha só o barrigão dessa, ó. Olha o tamanho disso, que coisa mais linda. Não é tudo que tá assim, ó, cheio de leite, ó. Isso é leite mesmo, e o leite é gostoso, hein? Aqui em Limeira, R$3,50 o litro do leite de cabra. Eu gosto. Oi, Helena. Quem Oi. Que manda? Quem que manda, Helena? Quem que manda, você falou pra mim? Fala pro vovô quem que manda. Quem manda? O cachorro morreu. Ah, ela perdeu a língua, Cícero. Quem manda, Helena? O cachorro morreu? Ela falou assim pra mim, quem manda é o pai. Quem manda no quê? Quem manda em casa é ah, o pai. Ah, quem manda em casa? Ah, sim. Aí eu falei, mas cadê o pai? Tá dormindo. Tá lá na casa dele. Dormindo. Escoçando. É, escoçando aqui. Vai ter neném daqui uns dias. Esse neném, olha só, bebê. Neném, bebê, cabritinho mesmo. Eu acho que tem dois cabritinhos aí. O cheiro da laranja, né, Madalena? Que é forte. Não, é um cheiro gostoso. Lá vai ela. Gosta de encrenca? Não gosta de ver os outros comendo, que ela vai atrás. Eu percebi que as ovelhas, elas para andar, elas mancam um pouco. Ela ajoelhada lá, outra. Vem, Luísa! Vem, cá! Cadê a outra lá que você falou que era uma ovelhinha? Ah, você é uma ovelhinha. É mesmo, tá perto dela. É verdade. Olha lá, outro assim. Outro lá, manchado lá. Esse aqui você não filmou, não. Imagina o que Jacó que fez com o sogro dele, né? Uhum. Enganou o sogro. Só lisa. Aí ele vai. Tirou a outra gosta de fazer. Assim, tô vendo. Para! Vem eles brigando. Tá brigando por quê? Por que tá brigando? Lá vai, enjoadinho. Vai lá. Não vai bater no outro, não, né? Eu sou mais velho aqui, eu que mando aquele pedaço. Ai, olha! Tá vendo? Vai cair aí, viu? Caiu. Tá aqui, ó. Ó, ó. Deixa eu ir. Não, amor. Você vai cair lá. Você quer também, filha? Quer também? Não, eu vou assim, ó. Segurando. Deixa eu parar. Não. Ah, vou dar mesmo. Não, pra ir segurando na mão não dá não, que o pau é muito grosso pra não, elas. Vem aqui. Quem vai sentar aqui? A Helena. A Helena não, oxe. Não, é a Dani. Você não quer? Me segura. Já consegui. Mas você tem que segurar na corda, Dani. Senta aqui. Senta, ué. Pra botar uma perna aqui e outra lá. Calma, Dani. Bota essa perna aqui. Ela tá torta, Cícero. Segura com as duas mãos. Segura. Vai, segura. Segura, só segura, não solta não.
Pronto, vai, Lívia. Não. Vai, Lívia. Ai, que medo. Não. Lívia, não tem medo. Vem. É legal. Deus me guarde. Segura o óculos dela. Vem cá. Eu vou de Prende novo. O cabelo, Lívia. Eu vou de novo. Prende o cabelo. O cabelo dela vai atrapalhar. Não vai. Segura aí, hein? Segura a força. Segura, segura, segura. Deixa eu vir de novo. Ah, toma vergonha em sua cara. Deixa eu vir de novo. Ah, Lívia. Deixa eu vir de novo. Oi, Lívia, é muito legal. Mas vai derrubar a cor. Mas vai derrubar, pô. Se o senhor for mais baixo, vai derrubar. Não, vai derrubar não. Vem, Helena, vem, Helena. Vem, Helena, vem. Vem cá, Helena, vem. Vai, Helena, lá. Ai. Deixa Helena. Eu ver. Ô, vó, sabe o que devia? Ter colocado aquele galho mais forte. Ai, vó, vou tentar de novo, mas tô com o coração acelerado. Aqui, ó. Ó, vó, meu coração. Vai lá, hein. Nossa, o coração da Lívia parece que vai sair pela boca. Segura. Segura, não solta. Segura, segura. Sim, ela tá torta. Segura. Não empurra mais, não. Agora é Helena. Agora é Helena. Vem, Helena, vem. Não. Vem aqui balançar com o vovô. Você vai balançar comigo. Você vai, você e eu. Vem cá. Você vai com o vovô. Nós dois aqui, ó. Vovô, segura. Ô, amor, gente, vem cá, minha princesa. Deixa, se ela não quer. Agora de novo, é legal. Olivia, cadê o óculos da Dani? Tá dentro do carro. Olha lá. Vô, é muito alto lá. Vai lá, segura aí, segura. Vô, sabe o que ele fazia? Segura. Sai daí, Lívia. Sai daí, Lívia. Vô. Ele ia lá, ó, e pulava lá. Virava. Você acredita que ele pulava lá e tinha Solta. Que dar a volta pra vir? Solta. Ai. Solta a corda. Vem, Lívia. Vai, Lívia. Lívia, vê se... Você não me vai soltar lá no meio, não, hein? Tira o óculos, senão vai cair, Lívia. Oh, do céu. Ergue bem a saia, Lívia. Ai, que legal. Eu vou de novo. Não, chega, né? Tá. Ai, não. Hã? Você não quer ir? Segura eu vou de novo. Tá bom, então você não vai, tá? Vovó, na primeira vez eu fiz assim, ó. Não, vó, não, vó, não. Segura, hein? Segura. Segura forte. Segura. Tô segurando. Tá. Você tá com tanto Baixinho. Medo. Tá com tanto medo que não dá pra andar. Ah, Lívia, só um. Tá bom, vó. Tá bom, vó. Ai, vó. Tá bom, vó. Quer segura, Lívia? Tá bom, vó. Tá bom, vó. Agora é você, Helena. Vai você e eu. Você e eu. Ó, ó. Ó, Helena. Você vem aqui com o vovô, ó. Você vem aqui com o vovô, vem. Nossa, Helena. Achei que você ia se divertir. Depois eu vou deixar você brincar com a minha massinha. Eu me empurro o Helena, é gostoso, Helena. Empurra o vovô. Agora é a vó. Agora é a vó. Agora empurra o vovô. Vou Helena aqui agora. Esse mato. Logo de cara já vi um monte de guiné. Olha quanto guiné, gente. Só que eu não tô nem preparado para atacar a Madalena aqui não, viu? Isso aqui é guiné, tá vendo? Eu tô aqui simplesmente com um chinelo de dedo. Com uma netinha morrendo de medo. Que é a Helena. Opa! Lá vem a Madalena cheia de uma semente que dá no mato. Eu e que enrosca na roupa. Pera aí, deixa eu filmar então, pera aí. Olha aqui. Deixa eu mostrar. Espera aí, não tira. A Helena tá todinha cheia disso, ó. Nós vamos levar pra outra região.